Olá, meus queridos alunos do sétimo ano. Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Goretti Bosniak. Estamos aqui para uma aula de geografia e vamos trabalhar sobre a agropecuária da Região Sul. Quais são as características dessa atividade econômica? Que atividades, na verdade, quando eu falo agropecuário o que envolve? Que tipo de atividade desenvolvida pela sociedade envolve a agropecuária? E também qual é a importância dessa atividade para a Região Sul? O que se desenvolve na região sul que está ligado à agropecuária, a esta atividade econômica? Então, é importante pensarmos juntos sobre o tema, refletirmos sobre ele, entender características da agropecuária da região sul, divisões que possam existir nos tipos de atividades agropecuárias, na modernização, por exemplo, da atividade agropecuária na região sul do Brasil. Então vamos pensar juntos a respeito ali, com os objetivos da nossa aula de hoje. Identificar os principais produtos agrícolas produzidos na região sul. Aqui nós já temos uma ideia: produtos agrícolas, ou seja, se eu tenho um produto agrícola, está ligado à atividade agropecuária. E compreender a importância da atividade agropecuária para a região sul, para o desenvolvimento da região, as atividades que são desenvolvidas. O acúmulo e a produção de riquezas que dependem da agropecuária ou mesmo a vida das pessoas que dependem da atividade agropecuária também. É então, importantíssimo refletir sobre isso, né? E aí duas perguntinhas para a gente começar. Quais produtos da agropecuária são produzidos na região sul? Se nós entendemos o que é agropecuária, né, o que produz a atividade agropecuária, nós conseguimos identificar quais são esses produtos? Você consegue identificar? E você conhece algum produtor agrícola? O local onde você mora é um local de desenvolvimento da agropecuária? Você conhece ou de repente a tua família é de produtor agrícola? Desenvolve agricultura, faz parte da atividade agropecuária? Então... Perguntando isso, nós iniciamos a reflexão do nosso tema de hoje, né? Para entender essas características. A agropecuária é uma das atividades econômicas mais rentáveis do país. Então, ela é uma atividade importantíssima para a região sul e para o Brasil, gerando uma série de oportunidades de trabalho no ramo. Quando que a gente vai considerar avaliar a importância de uma atividade econômica? Quando ela fornece produtos que são importantíssimos para a sociedade e também quando ela gera trabalho para as pessoas. Então, essas duas características fazem com que essa atividade seja importante para a sociedade. Na região sul, o que, é que nós temos de característica? A agropecuária representa mais da metade das exportações da região. Olha que importante isso. Então, mais da metade do que a região sul manda para outros países ou exporta vem da atividade agropecuária. Por isso ela ser uma atividade tão importante na região sul, principalmente nos estados do Paraná e do Rio Grande do Sul, gerando ali emprego e renda. Então, é importantíssimo pensar que a atividade agropecuária produz riquezas e gera emprego e renda para a população. Pode ser que você tenha identificado na tua realidade uma relação agora sim com essa atividade econômica, né? Pode ser que a tua família desenvolva a atividade que está relacionada à agropecuária, na é verdade? Então, daí a importância dela. E vamos ver ali que interessante. A região sul conta com uma série de fatores que contribuem para a alta, alta produtividade agropecuária. O que, que pode contribuir para a elevada... Atividade agropecuária, né? Para aumentar a produtividade, para produzir mais, nós temos os solos férteis e chuvas regulares, ou seja, se o solo é um solo fértil que ajuda, que facilita o desenvolvimento das plantas, isso é um ponto positivo. E isso nós temos na região sul, é um dos fatores. E também se nós temos chuvas regulares. Para a vegetação se desenvolver, seja ela natural, seja de plantio, né, uma plantação feita pelas pessoas, ela precisa da água para se desenvolver. Se eu tenho chuvas regulares, ou seja, chove o ano inteiro, alguns períodos, um pouco menos, em outros períodos, um pouco mais, mas o tipo de clima da região sul, que é o subtropical, favorece chuvas o ano todo. E isso ajuda, contribui. Para o desenvolvimento e para a alta produtividade agropecuária na região sul. Então vejam que fatores naturais, como o tipo de solo e o tipo de clima, contribuem para o desenvolvimento dessa atividade da sociedade, certo? E a região sul tem essas características ali importantes. Mas como se caracteriza a agropecuária da região sul? O que, é que nós podemos considerar? Quando eu digo assim, quais são as características? Ou seja, como ela é, né? Como se desenvolve a agropecuária na Região Sul? Vamos pensar juntos ali. A produção agrícola é voltada, sobretudo, para o cultivo do que? Da soja, que é um dos principais produtos da Região Sul da agropecuária, da carne, que é a criação de animais. Porque quando eu falo de agropecuária eu envolvo atividades de cultivo de vegetais, que a gente chama de agricultura, e de criação de animais. Né? E a partir daí, então, que a gente chama de pecuária, a gente vai ter ali a produção de carne. Se eu tenho criação de animais, eu vou ter produção de carne, do milho, da cana de açúcar e do algodão, conforme a imagem aqui ao lado, também. Ou seja, entre os principais produtos da agropecuária da Região Sul, nós destacamos esses que estão aqui, né? Nos estados do Paraná, Santa Catarina. E Rio Grande do Sul, nós temos também a produção de trigo e arroz. Então, olha a diversidade de itens que são produzidos, e isso é importantíssimo para o desenvolvimento econômico e até mesmo para atender a população com alimentos. Se eu tenho a produção de alimentos, eu posso atender a população com essa produção também. Então, é mais um fator ali que a gente analisa como importante da agropecuária da região sul. No Rio Grande do Sul, o que, que a gente vai ter de característica específica? As culturas mais importantes são a do milho, a da soja, a do arroz, a da uva, por exemplo, que é importantíssima ali para a economia do Rio Grande do Sul, né? Em Santa Catarina, quais são os exemplos que nós vamos ter de itens que são produzidos na agropecuária? O cultivo da maçã, por exemplo, tem destaque em Santa Catarina, com várias cidades que se desenvolvem, né? Vários municípios que se desenvolvem economicamente a partir da produção da maçã. Também o feijão, o trigo, o tabaco são itens produzidos em Santa Catarina. Ali fazem parte da atividade agropecuária. E no Paraná nós temos agricultura baseada principalmente na soja, no milho, no algodão. Também o café, que historicamente, né, esteve presente na produção agrícola. Paranaense, né, e da região sul, portanto, e na cana-de-açúcar também, que hoje a gente tem presente sendo produzida no estado do Paraná. Então, observem que, se a gente pegar aqui todos os estados da região sul, tem uma diversidade muito grande de itens produzidos, né, diferentes tipos de itens agrícolas sendo produzidos na região. E considerando isso, vamos a uma atividade agora, observando o gráfico aqui ao lado que traz para nós. Os principais cultivos da região sul. Que nós vamos ter em amarelo aqui a soja, depois nós vamos ter o trigo, é, aqui são outros itens, aqui em azul mais clarinho o arroz, aqui em lilás o milho e outros ali em menor quantidade também, é, outros itens produzidos. Então você vai observar ali e vai responder: qual é o produto agrícola. Mais cultivado na região sul e onde esse produto pode ser utilizado. Então, analisando o gráfico, como vocês podem escrever a resposta de vocês? Façam isso e a gente volta em seguida com a correção. Voltamos com a correção da atividade, então ficou uma perguntinha que vocês tinham que responder com base na análise do gráfico. A partir do que consta ali no gráfico dos principais itens produzidos na região sul, então qual deles é mais produzido, ou seja, em maior quantidade, e onde ele pode ser utilizado? Como ficaria a nossa resposta? Então vamos ver juntos ali, certo? A soja é o produto mais cultivado na região sul. Os grãos podem ser utilizados para que tipos de atividade? Desde a alimentação humana até matéria-prima ali para a produção de farelo de soja e de óleo de soja. O quanto nós utilizamos do óleo na cozinha, muitas vezes, né? Todos os dias na, na produção dos nossos alimentos, vamos dizer assim. E a gente às vezes nem se dá conta que é de soja, né? Um item ali desenvolvido na agropecuária para dar essa ideia da importância dessa atividade econômica. Certo? Então a resposta de vocês poderia ter ficado desta forma ali. E ainda continuando a pensar na agropecuária, nos últimos anos grande parte das propriedades rurais da região Sul ingressou em uma nova etapa produtiva, ou seja, teve uma mudança ali na questão produtiva, né? Que está diretamente ligada a quê, pessoal? Ao uso de tecnologias em criação de animais e em cultivo de diferentes culturas. Então, é cada vez mais presente e mais utilizada a questão da tecnologia, desde o desenvolvimento de sementes até o monitoramento das plantações isso é emprego de tecnologia para melhorar a atividade agropecuária, para melhorar a produtividade agrícola na região sul e é cada vez mais presente isso na região, certo? E aí, pensando nesse sentido, nós temos um mapa que traz justamente essa ideia de áreas onde é maior ou menor o grau de modernização na atividade agropecuária. Então, se a gente pegar aqui um recorte da região sul, o que está em verde, em tons mais escuros aqui, são as áreas com um grau mais forte, ou seja, o maior emprego de tecnologia ali de modernização da atividade agropecuária. Vejam que boa parte da região sul, grande parte, a maior dela, usa ali técnicas modernas, emprego de tecnologia para o desenvolvimento da agropecuária. É importantíssimo a gente fazer essa análise. Se a gente comparar com outras áreas do Brasil, mais ao norte e nordeste é menor o grau de modernização. Aqui no sudeste, né? Parte do centro-oeste. E sul, esse grau de modernização da atividade agropecuária é maior, ou seja, o emprego de tecnologia para o desenvolvimento desta atividade é bem maior na porção sul do território brasileiro, considerando as três regiões ali ou parte delas, né? Importantíssima essa análise, porque é uma mudança de características da atividade. Ah, como era feito antigamente? Ah, utilizava lá o trabalho manual, muitas pessoas trabalhando na lavoura e hoje a ah, hoje utiliza só uma máquina que faz o plantio ou só uma pessoa que opera uma máquina que faz a colheita. Quantas vezes vocês viram isso de repente numa viagem ou próximo do local onde vocês vivem, né, de utilização de máquinas para desenvolver atividade de cultivo, de plantio ou de colheita de vegetais? Então isso é o que é a modernização da agropecuária. Certo? Então, por isso é importante a gente estabelecer essa comparação também. Outra característica ali é a correção do solo, ou seja, falta um nutriente naturalmente naquele solo. Existe, então, uma forma artificial, vamos dizer assim, de você corrigir aquilo que está faltando ou sobrando no solo para que aumente a produtividade. Então, a correção de solo ali é utilizada, entre outras coisas, né? Técnicas de plantio e manejo né, para atividade agropecuária, a rotação de culturas dão a ideia desse emprego de tecnologia com o uso de máquinas e equipamentos que favorecem o desenvolvimento da agropecuária. Então para todo esse conjunto de atividades é cada vez mais presente o emprego de tecnologia principalmente nas grandes áreas produzidas, certo nas grandes propriedades rurais. E entre os exemplos ali nós temos a rotação de culturas. O que, que seria isso, rotação de culturas, né? De forma ordenada, ou seja, de forma organizada. Diferentes espécies vegetais, né, num determinado espaço de tempo ali, são plantadas ou são cultivadas na mesma área. Então, diferentes tipos de culturas que vão facilitar a reposição natural de nutrientes do solo também, certo? Acabam ali melhorando essa condição ali do solo também. Importantíssima a questão da rotação de culturas, certo? E a atividade agropecuária ainda continuando nessa ideia de modernização do campo. O que que nós vamos ter? Ocupa um lugar de destaque a Região Sul. Quando eu penso em atividade agropecuária, abastecendo não só Internamente, né, o país, a região, mas também enviando o que é produzido na agropecuária da região sul para outras regiões do mundo, para outros países do mundo. Por isso, importantíssimo o desenvolvimento da atividade agropecuária na região sul do Brasil. Todos os produtos valiosos para exportação sendo vendidos para locais como Oriente Médio, países do Oriente Médio, para a China. Para os Estados Unidos e ainda para os países vizinhos, né, chamados países do Mercosul. Então, olha só, a produção, a atividade agropecuária da região sul, muitas vezes ela nem fica só no Brasil, mais da metade dela é para exportação, para ir para outros países que utilizam esses, é isso que é produzido, né, nas suas atividades ali, para transformar em outros produtos que serão vendidos, consumidos, usados pela sociedade. Então, a importância da agropecuária não é só para a região sul, mas para outros lugares do mundo também. Então, e acaba contribuindo muito ali para o desenvolvimento da economia, né? A pecuária é outra atividade econômica, é, característica, né, dentro desse conjunto que a gente chama de agropecuária, e ela é a criação de animais. Então, ali, criação e domesticação de animais que produzem matéria-prima para diversos ramos da indústria. Então, a indústria utiliza matéria-prima que vem da criação de animais e isso vai fazer com que os lucros, né, sejam ainda maiores a partir dessa atividade de criação de animais. Como couro, por exemplo, que é utilizado ali na fabricação de diferentes itens, vem dessa atividade ali de pecuária, de criação de animais, certo? A região sul é responsável por quase a metade da produção nacional de suínos e aves. Então, veja a produção de carne, aquilo que vai para a mesa das pessoas ou que é exportado para outros países. A região sul tem uma grande produtividade de diferentes tipos, principalmente aqui destacando suínos e aves. Também nós vamos ter a criação de gado bovino, né? Em algumas áreas, em algumas propriedades ali. É, e há um investimento cada vez maior no emprego de tecnologia para a criação de animais também. Então, não é só na agricultura, mas na pecuária, ou seja, para criar animais, também se emprega ali alta tecnologia, certo? E a criação de animais vai fornecer matéria-prima para os frigoríficos e para as indústrias alimentícias para a produção de alimentos industrializados que é feita à base de carne. Então, mais uma atividade importante ali da região Sul do Brasil, né? E aqui nós temos um mapa que mostra para nós em que áreas há essa produção ali de suínos, né? A suinocultura. Então, nós temos a região dos Campos Gerais no Paraná, do oeste paranaense e do sudoeste paranaense que ganham destaque na produção de suínos, que estão ali entre as áreas que mais produzem suínos no Brasil, certo? Então, e na região Sul, então é importantíssimo a gente fazer essa análise ali de áreas onde há a maior produção de um ou outro item né, da agropecuária. Na pecuária da região sul, nós vamos ter também parte dos produtos, realiza uma seleção genética. Então, fazer uma seleção genética de animais é emprego de tecnologia para melhorar né, o tipo da carne, para melhorar a produtividade. Esse é um conjunto de tecnologia chamado de biotecnologia, né? Empregada para o desenvolvimento da agropecuária. Então, aqui nós vamos ter um exemplo disso, né? A inseminação artificial, o uso de medicamentos, de ração especial, que facilitam também essa produção, certo? Então, são exemplos ali é, para a gente entender como é empregada a tecnologia para o desenvolvimento da pecuária da região, certo? E aí isso tudo é um conjunto importante. Porque lembram que a gente falou lá no início da nossa reflexão? A Atividade agropecuária é uma, uma característica da região sul que gera emprego, que gera trabalho, que gera renda e que produz riquezas para a região e para o Brasil também. E aí mais uma atividadezinha ali para vocês pensarem, né? A agropecuária é um conjunto de atividades desenvolvidas no espaço rural. Quais são essas atividades? Escreva exemplos de itens produzidos em cada setor da agropecuária. Então, vocês vão pensar ali nos exemplos, escrever o que é como resposta e nós voltamos em seguida com a correção. Voltamos com a correção da atividade. Então, como vocês poderiam escrever a resposta de vocês ali, vamos ver juntos, né? Considerando então que a agropecuária é esse conjunto de atividades desenvolvidas no espaço rural, quais são essas atividades e exemplos de itens que são produzidos, né? Então, as atividades da agropecuária são a agricultura, que é o cultivo de vegetais, e como exemplo, a gente colocou ali a soja, entre outros, né? E a pecuária, que é a criação de animais, e nós temos como exemplo ali a carne e derivados, que são produtos dessa atividade. Então, não tem como é, dizer né, que não é importante a agropecuária, pelo contrário, ela é importantíssima para a economia, para a sociedade, para a vida das pessoas, né, para o desenvolvimento das atividades humanas. Mais uma característica ali que a gente reflete a esse respeito. E aí, pensando em tudo que nós desenvolvemos ao longo da aula. O que é agropecuária, quais são as atividades que estão envolvidas com ela e qual a importância dessa atividade para a sociedade. Nesse sentido, eu espero ter contribuído na aula de hoje com vocês, que vocês tenham entendido um pouco mais sobre o assunto. Voltamos numa próxima aula com mais geografia. Um abraço a todos e até lá!